Estamos começando mais um podcast Tá Com a Rê. Oi, gente! Quarta-feira, vocês já sabem, a gente tem aquele encontro marcado, né, amiga? Pra falar de um assunto diferente, um assunto que vocês gostam. E hoje estamos recebendo a Mari. Ah, querida, maravilhosa! Né? Seja bem-vinda, amiga! Bem-vinda! Ah. Fiquei lisonjeada com o convite. Ah, né? Maravilhosa! A Mari, pra quem não sabe, tem uma loja, né? Incrível, no interior e também online, né? Isso, amiga. Com vários acessórios. Então, a gente vai bater um papo muito legal sobre acessórios, sobre semijoias. E vai ser muito bom. Vai ser excelente, porque Mari tem uma vibe super bacana. Alto astral, né? Alto astral. A gente já ama conversar com ela. Vocês, eu tenho certeza que vão amar esse podcast. Mas antes da gente começar falando aí um pouquinho sobre a Mari, vamos agradecer aos nossos patrocinadores que fazem esse podcast entrar no ar toda quarta-feira. Então, eu quero falar um pouquinho sobre a nossa primeira patrocinadora, que é a Nítido. Nítido, uma marca maravilhosa que tem aí no seu DNA a elegância, traz muitas peças jeans. É a nossa patrocinadora oficial aqui do podcast. E a gente está muito feliz com essa parceria. E segurem aí, porque esse ano tem novidade, viu? 100% cristã, Renata Alcântara, maravilhosa, que traz também muitos looks incríveis. Ela gosta demais de fazer peças diferenciadas, né? Foi comigo para a Itália e também a nossa patrocinadora oficial aqui do podcast. E temos para vocês, gente, esse patrocínio que a gente ama, uma patrocinadora nova, Futuri Pharma, é uma farmácia de manipulação. É muito importante que quando você faça qualquer tipo de remédio manipulado, você faça de um lugar de confiança. Então, eu faço para os meus filhos e eu jamais faria, né, com uma farmácia que não fosse de confiança, né? Eu falo para Thaís que o Romeu melhorou muito da dermatite depois que eu comecei a manipular os produtos na Futuri Pharma. E a Thaís também tem um relato, que é o cabelo, né, amiga? Meu cabelo, ano passado eu usei praticamente um ano de corticoide e meu cabelo enfraqueceu muito, né? Então, ela me passou um manipulado que eu tomo até hoje, né? Eu sempre tô encomendando manipulado para crescer meu cabelo. E assim, cresceu muito, mais forte, as unhas também a gente sente diferença. Então, mudou completamente. E aí, a dica pra você que quer fazer... Melatonina também, eu peço. Aí, ó, melatonina. Melatonina eu adoro, eu não fico sem. E a Futuri Pharma é muito legal, gente, porque ela, a Lili, que é a proprietária, ela é especialista e ela te ajuda no que você precisa. É. Então, ela faz ali um atendimento, né? Eu sempre falo com ela. E agora, saindo da vibe da Futuri Pharma, vamos entrar direto em Mari. Mari maravilhosa. Você começa, amiga? Começa. Então, vamos lá. Para quem tá vendo agora o podcast e não te conhece, eu queria que você contasse um pouquinho quem é você e o que você faz. Quantos minutos nós temos? Gente, eu sou a Mari Bagatin. Eu tenho uma loja de acessórios femininos, de semijoias. Na verdade, eu sou bem focada no nicho de semijoias. Já trabalhei com os acessórios de tudo quanto é tipo. Conheço a Rê antes de eu trabalhar com acessórios, né? Verdade. Mas aí eu foquei e eu vim realmente focando em acessórios e aí eu vim descobrindo meu nicho mesmo e eu queria trabalhar só com semijoias e hoje a minha loja é só de semijoias. Especializada mesmo, né? Em semijoias e prata também, né? E a gente tem um pouquinho de prata na loja. E eu falo acessórios femininos porque, na verdade, a nossa linha de masculino é bem pequenininha mesmo. Mas a gente tem um pouquinho lá, a gente não deixa os boys das amigas sem nada, né? A gente tem alguma coisinha lá. Eu tenho uma loja no interior de São Paulo, que eu moro em Rio Claro, já vai fazer 15 anos esse ano. E aí foi lá que eu montei, comecei com semijoia e montei essa loja. E a gente atende online também, como você já falou, né? Loja física que foi inaugurada recente, né, amiga? Sim, na verdade eu já tive uma loja física lá, uns anos atrás, aí passei uns probleminhas aí de depressão e tudo, a gente tem que se tratar daquela pausa. Aí eu voltei a lidar com a semijoia. Na verdade, eu não parei, né? Eu voltei, quando eu fechei minha loja física, eu voltei a trabalhar com atendimento horário agendado e tudo. Só que aumentou minha gama de clientes. Ela foi aumentando. Aí eu fui
montei um ateliê para atendimento com agendamento de horários também. E aquilo foi aumentando, tomando outra proporção. Aí eu tive que voltar para a loja física. Hoje você tem loja física que abre de manhã, fecha à tarde, loja normal. De porta de rua, público de, abre, de passagem mesmo. Rua. Rua. Ai, que legal. 9:30 da manhã, abre até as 18:30, não fecha para almoço. Loja porta de rua. Legal. Entrou, tomou café, escolheu, bateu. E a loja tem um. É Instagramável. Bem bacana. É uma gracinha. É. Inauguramos em 11 de dezembro. Aí eu lembro que eu não podia ir, fiquei triste. Foi uma pena, mas foi. Podia, posso ir? Pode ir? O convite está... Tá. Ah, eu vou! A gente faz um evento, um mega evento de 6 meses, de 1 ano, de 7 meses. Do que você quiser, só a gente chegar lá. É, o evento não falta. Não pra... A gente tendo um motivo, a Renata vai chegar, a gente já faz, fecha o evento. Que delícia. Leva, você. Leva, amiga. Com certeza, eu vou. Leva a Thaís com você. Ô, amiga, você sempre foi da CCB? Sim, amiga, nasci. Praticamente nasci. Minha mãe, eu tinha 6 anos de idade quando ela foi para a congregação, meus avós já eram, né? Minha avó, minhas tias. Então, praticamente, nasci, não tenho lembrança de outra igreja, né? E cresci na congregação, me casei, somos da CCB, graças a Deus, e somos muito felizes, né? Não é? Ninguém falo, é mais feliz que nós, né? É. Tem um hino que fala isso, né? A gente sempre fala. Somos muito felizes. Mário, como surgiu a ideia de ser uma empreendedora, de ter o seu próprio negócio? Amiga, por isso que eu falei, quanto tempo nós temos? Eu, desde pequena, eu falava assim, eu não quero trabalhar para ninguém, eu quero ter o meu negócio. Com 10 anos, eu juntava dinheiro da minha mesada e eu falava para minha mãe, por favor, deixa eu montar uma barraquinha, vender, era coisinha de miçanga, caneta, tudo. Aí eu arrumei uma sócia, que era uma vizinha, com 10 anos, eu tinha sociedade. E a gente, nas férias, no período da tarde, minha mãe deixava a gente, ela ficava olhando, assim, dando aquela olhadinha, vendendo no portão. E a gente montou, tipo, uma banquinha, foi uma gracinha, né? Porque era aquela coisa, eu também já morava no interior, eu morava em São José dos Campos. Então, aquela coisa de todo mundo do bairro passava, olhava, comprava, fazia um agradinho. E disso, com 12 anos, eu resolvi vender Natura. Minha mãe nem sabia, nem imaginava, gente. Peguei uma revista da minha mãe, que ela assinava Marie Claire. Peguei lá, quero ser uma consultora Natura. Meu Deus do céu, tá na veia. Aparece a promotora lá em casa, falando que... Perguntando pela minha mãe. Minha mãe olhou pra minha cara e falei, mãe, fui eu. Falei, mãe, eu não menti, eu omiti. Por favor, deixa. Aí a minha mãe falou, olha, vou deixar pra ela sair do meu pé, mas minha mãe achou que não ia dar em nada, né? E, no fim, eu fui pro ranking da Natura. O nome da minha moça. Eu vendi a Natura pra vizinhança toda, pro bairro todo, na escola, pra todo mundo. Gente, eu sempre gostei de vender. Mas eu falava, eu vou ter a minha marca, eu vou ter o meu negócio. E foi assim. E eu me casei muito jovem, né? Eu sempre fui precoce em tudo. Então, eu me casei com 16 anos. Nossa. Vim morar em São Paulo. Aí, morava aqui na Zona Leste. E falava assim pro meu, não tinha dinheiro, né? Casei, 16 anos. Eu acostumada, assim, tinha... meu dinheirinho que eu fazia, mas assim, falei, meu, o que eu vou fazer? Aí eu falava, eu vou dar um rolê no Brás, eu quero conhecer o Brás. Aí, meu marido, eu acho que tinha menos juízo que eu, né? Porque eu não era daqui, eu vim morar em São Paulo. Ele falou, então vai. Aí, tipo assim, eu tinha o dinheiro do metrô e do lanche. E eu ia, gente, eu fui andar conhecer o Brás. E nessa, eu me encantei, né? Porque se eu queria ter meu negócio, o Brás... Eu conheci o Brás de ponta a ponta, eu aprendi a andar ali, errando, acertando. E aí, eu com 17 anos, eu falei, não, é isso aqui, ó, vou ter meu negócio. Aí, comecei a vender roupa. Não tinha como, né? Aí, eu fui vender jeans, fui vender de tudo um pouco. Com 18 anos, eu já tinha quem vendia pra mim. É sobre isso. Aí, só que lógico, quebrei, não teve jeito, né? Quebrei, levantei, só não deixei a peteca cair, né, gente? A gente dá aquela... Ah, mas, olha, não existe nenhum empreendedor no Brasil que seja de sucesso que não tenha quebrado uma vez. Não, amiga, e eu acho assim, o maior aprendizado tá aí. Porque, realmente, se tivesse dado tudo certo, eu acho que... Acho não, eu tenho certeza pra falar, eu não tinha aprendido um terço do que eu aprendi. Então, assim, eu tive que realmente voltar, ver onde estavam os meus erros. Eu não sabia nada sobre a empresa, eu não sabia nada sobre controle, eu não sabia nada sobre a parte financeira, eu não tinha noção. Então, hoje é muito diferente. E assim, passei vários problemas ao longo dos anos, empreendi com várias coisas deram certo, outras não, outras são muito sazonais. Você chegou a trabalhar de carteira assinada? Nunca.
Minha carteira é grande. Você tem carteira de trabalho? Tenho, amiga. Eu tenho carteira de trabalho, sabe por quê? Uma vez, um pessoal do shopping ficou andando atrás de mim, que era que eu tinha que ser gerente de uma loja, e eu tava assim, sabe aquele momento que você fala, eu não vou fazer mais nada? Falei, vou tirar minha carteira de trabalho. Tirei nunca. Fala. Eu desisti da proposta. Imagina que eu ia trabalhar pra alguém, eu não queria. Eu sempre soube que eu queria. Eu sempre quis ter a minha marca. E aí eu vim, até que o dia que eu falei, não, tem que ter a Mari Bagatin, a minha marca e meu nome. Só que com o quê? Eu não queria mais lidar com roupa. Eu já tinha lidado com roupa, com sapato, com perfume importado, com tudo. Eu falei, não, gente, não é isso. E era uma das coisas que me incomodava muito. Porque, assim, eu sempre gostei dos looks, mas eu sempre achava que faltava algo. Sempre achava. Eu falava, gente, mas a gente podia melhorar. É com pouca coisa, a gente pode melhorar. Não precisa ser nada em exagero, mas a gente pode melhorar. E eu sempre gostei dos acessórios. Então, eu sempre comprei, né? Eu sempre comprei pra eu usar. E eu via as minhas amigas, eu via a carência. Mas não era uma carência de questão de não ter a loja, é questão realmente de atender essas pessoas, de trazer o que elas queriam. Eu falei, eu vou trabalhar com acessórios. E foi assim que surgiu. E ela nem gosta, né? Ah, você tá vendo, né? Gente, eu amo. E hoje ela veio discreta, tá? Eu vim discreta, eu falei, eu não posso carregar tanto nos colares. Eu amo, gente, sério. Você sempre foi vaidosa. Sim. Na verdade, lógico, a partir do momento que você começa a trabalhar com isso... Você acaba aumentando um pouco mais, até mesmo que você é a vitrine. Mas eu digo assim, porque eu, quando pequena, minha mãe comprava as coisas e elas sumiam, porque eu usava, largava. Eu nunca fui a louca das joias. Minha mãe era uma árvore de Natal. Eu vejo você, eu olho e vejo minha mãe. Minha mãe era assim, ela amava anel. Ela tinha anel em tudo quanto é tipo de dedo, ela usava brinco, usava tudo. E ela queria que eu fosse assim. E eu não fui. Nunca fui. Mas é sempre assim, né? A mãe que geralmente é, a filha não é. Isso é muito comum. Mas não, eu sempre gostei. A minha mãe, antes de ir pra congregação, eu falo antes de ir, porque depois ela resolveu não usar mais. Nada que... Mas assim, ela usava muito. E aí quando ela foi, tudo, as minhas tias eram um pouco mais conservadoras. Então minha mãe acho que meio que pegou aquela linha, né? E assim, minha mãe, as minhas irmãs mais velhas, porque eu sou filha de... Da minha mãe, nós somos em quatro, éramos em quatro, meu irmão é falecido, mas eu sou mais jovem. Então assim, se eu tinha 6 anos, as minhas irmãs eram bem mais velhas que eu. E eu sou a raspa do tacho mesmo. E aí assim, as minhas irmãs usavam tudo. Então assim, tudo que a minha mãe teve de ouro, de muita joia, minha mãe tinha joia mesmo, passou pra elas. Mas olha o que é legal, as minhas irmãs tinham uma cultura já de usar muito. E elas faziam naquela época consórcios. Tinha uma senhora que vendia joia no fim da rua da minha casa. Então todo mês ela ia pagar, elas iam pagar e comprar. Gente, eu ficava sentadinha assim no chão, arrumando as bandejas daquela senhora. Eu tenho lembrança disso. Eu amava, meu olho brilhava. Então assim, de vez em quando eu ganhava o brinquinho, de vez em quando eu ganhava, porque lógico, era ouro, era caro, as minhas irmãs me davam. Mas eu sempre ganhava alguma coisa delas. Só que assim, foi passando os anos, você acaba adolescente, você acaba usando uma bijuzinha, uma coisa. Só que eu fui mais contida. Depois eu falava, não, gente, eu quero. Aí eu comecei a comprar pulseiras maiores. Eu acho que também veio a questão da idade, né? Tudo tem a ver com a idade, né? A adolescência, assim, é um pouco mais... Esquisita. Não, é... Adolescente é esquisito. Eu acho que adolescente é mais, tipo assim, não tá nem aí com nada. É, mas tipo... é esquisito, porque eu olho e falo assim, gente, menina esquisita. Não, mas eu vejo as adolescentes na minha loja. Elas não são design. Tanto que meu público são mulheres. Mas assim, se falar, vamos fazer alguma coisa... Qual é a idade média do seu público mesmo? É assim, a mulher é assim de 20, 25 anos. É. Porque as adolescentes, geralmente, é um corzinho. É, pouca coisa. É aquela fase, né? Aquela transição, né? Não, e aí você vê um colarzinho assim, né? Fala assim, olha que lindo que ficou. Ai, não, acho que eu não gostei. Querem tirar foto fazendo assim? Querem... Eles são... Eu atendo várias mães na minha loja que levam as filhas. Ficam assim, filha, olha que lindo, gente. Eu falo, ai, meu Deus, que menina chata. Pensa comigo. Porque se minha mãe falasse isso pra mim, eu tava querendo. Eu também, sempre amei. Sempre amei. Mas não, elas não estão numa fase. Então, mas eu também passei por essa fase, né? Todo mundo passa. Minha mãe achava, olhava pra mim e falava assim, é um menino, não é uma menina. Porque eu gostava de Nauru, na época usava, não sei se você lembra, Nauru, camiseta por fora. Aí ela falava assim, é um menino, não é a Renata. Porque eu não usava joia, não usava nada. Aí quando eu comecei a namorar, ela falou assim, passa o batom nessa boca, menina. Aí eu nunca gostei. Eu fui começar a usar maquiagem, eu tinha 30 anos. Sério? Oh, eu sempre fui a natural. Não. Acho que por isso a pele é boa também, né? Deve ser. Eu comecei a usar por causa do blog.
Por causa do blog. É, exatamente. Ah, minha amiga falou assim, Renata, com muita delicadeza, isso é um BB Cream, prova. Tipo, vai, amiga. É que eu tinha sardas. Como eu não tenho muita olheira, não, eu nunca senti a necessidade. Eu senti muita olheira, eu também. Então aí. Mas minha mãe me forçou também, com uns 13 anos, ela começou a falar, não, passa maquiagem, ó, passa não sei o quê. Começou a me ensinar umas coisas, porque se dependesse de mim, eu também não passava, não. Ah, não, eu... Só que depois, eu sempre pedi, sempre busquei, e eu vi as minhas irmãs mais velhas. Não era nem minha mãe, porque no meu caso, quando eu nasci... Você tinha incentivo das suas irmãs. A minha irmã já tinha 18 anos quando eu nasci. Ah, então. Entendeu? Tem uma diferença de idade muito grande. Você é a raspa do tacho mesmo, né? Eu sou a raspa mesmo, gente. Sabe aquela que veio por um acaso? Minha mãe tava entrando na menopausa, ficou assim, tipo, gente, o que que tá acontecendo? Eu tô grávida. Então, assim, a minha irmã mais velha usava... É, as minhas irmãs todas se maquiavam, a minha irmã mais velha ia pros bailes, então, tipo, ela ficava toda arrumada. E é referência. Referência. Minha tia usava muito, sempre fiquei, me espelhei bastante também, então é isso. Mari, você tem alguma dica de quem quer comprar semijoia? Como a gente identifica se é semijoia ou não? Ixi, amiga, aí vamos lá. Na verdade, é assim, hoje em dia o mercado ele tá bem complicado nisso, porque existe um tipo de banho que eles até chamam de flash de banho, que é assim, um susto que toma de banho de ouro. E isso deixa a peça com aspecto igual o outro. Só que é só você usando que você vai saber a qualidade. E é complicado, porque realmente é uma peça que vai durar super pouco, né? E não deixa de ser uma semijoia. Mas o que melhora essa semijoia, vamos dizer assim, é a quantidade de banho que ela vai levar. Quantidade de milésimos de banho que ela vai levar. E isso realmente, hoje, eu identifico. Mas uma pessoa que não tem experiência na área, vai ser um pouquinho mais difícil dela descobrir isso. O que que eu falo? Presta atenção só, existe a questão de bijuteria para a semijoia. A bijuteria, geralmente, ela é pintada. A bijuteria, ela é feita de metais mais pesados. Ela realmente, eu não aconselho o pessoal usar a bijuteria só porque eu vendo a semijoia. Não. Porque realmente, ela tem metais pesados que em contato com a pele nos fazem mal. Então, não é legal mesmo. Então, a bijuteria, o correto seria a gente abolir. Mas, no caso da semijoia, que são peças mais finas... Tô batendo o pé no cimento aí. Não, tá não. No caso da semijoia, que realmente ela é uma peça mais refinada, ela leva banho de ouro, ela tem pedras também diferenciadas da bijuteria, o strass. Da semijoia, ela tem as zircônias, são peças lapidadas, pedras lapidadas, cravações diferentes. Então, assim, tem que observar realmente na questão do banho... ao toque, não tem muito o que eu falar, não tem como. Se eu falar, olha, esse anel da Rê é tantos milésimos, olha que lindo. O eu meu sei, é novo. Eu sei. Vou segurar o microfone para. Adoro isso. Mas se você pegar um anel desse, às vezes tem um similar aí, mais barato no mercado, só com uma quantidade de banho muito menor. Só que isso é muito difícil de uma pessoa identificar. Isso. Por isso que é bom comprar num lugar já. É, e assim... A procedência faz diferença, né? É, eu acho que, na verdade, você tem que ter respaldo. Por exemplo, na minha loja, eu te dou respaldo. Rê, tá, você comprou alguma coisa comigo, deu um problema no banho. Não foi mau uso. O que a gente fala de mau uso? Porque toda semijoia, ela não é ouro. Ela é uma peça banhada a ouro. Então, se você ficar usando produto químico nela, tomando banho... Passa ela, perfume assim, passa no perfume, creme e tudo mais na peça, vai oxidar, o banho vai sair. Então, assim, isso é considerado mau uso, tá? Mas, eu usei a peça, Mari, não fiz nada. Só em contato com a minha pele saiu, nossa, a gente te dá todo o respaldo. A gente rebanha a tua peça, a gente manda pra análise, a gente troca a tua peça. Então, eu acho que é esse respaldo que você tem que ter. Agora, você chega naqueles lugares, mau uso, a pessoa não quer nem saber. É porque, na verdade, ela já sabe que ela tá vendendo. O lugar, às vezes, com preço muito baixo também, né? Não, gente, não tem milagre. Ouro, todo mundo sabe quanto custa. É. Gente, o banho é de ouro. Não tem como fazer milagre. A gente paga isso daí, a grama de ouro, que vai pro banho. A gente sabe que tem o peso da peça, pedra, tem tudo. Então, assim, desculpa, mas a pessoa fala acreditar que vai ter... Não existe milagre. É. Não existe. Não existe almoço grátis. Não só para isso, para outras coisas. Quando você vê uma coisa muito barata, desconfie. Claro, gente. Por exemplo, um bom corte de blazer. A gente tá de blazer. Ele é mais caro. É.
Ele levou um tecido de acabamento diferente, ele levou um acabamento interno diferente, uma forração diferente, especial. Então, gente, tudo isso tem preço. É. E não é diferente. Aí eu faço propaganda para uma marca e eles pegam a minha imagem e colocam aí montam um Instagram falso, fazem um fake, colocam lá e falam, estamos vendendo, vamos supor que o vestido custe 200, está vendendo por 49. Aí a pessoa vai, compra, cai no golpe, não recebe e vem para o Instagram. Olha, é a sua imagem. Tudo bem, eu não fiz propaganda dessa loja. É. E você tem que sempre desconfiar. Se você sabe que aquela peça custa 200 e você está vendo por 49, não, desconfie. É venda muito fácil, entendeu? Então, assim, para tudo a gente tem que desconfiar. Se você vê uma bijuteria que num lugar custa X e você está vendo ela por 3 vezes menos, desconfie, porque aquilo ali com certeza vai te dar problema lá na frente. Ou uma semijoia, ela é uma peça cara. Ela tem acabamento diferenciado. A semijoia, ela não leva estraza, ela leva uma zircônia. As pedras, geralmente, não são estraza, é colado. As zircônias, elas são cravejadas. Tudo isso tem tempo, gente. É manual. É. Não é uma coisa assim que uma máquina jogou e fez. Não. Então, assim, tudo isso tem valor. Mão de obra tem valor. As etapas, né? É. As etapas são caras. Não dá pra fazer milagre. Amiga, você... Você acha que a internet foi fundamental para o crescimento da sua imagem? Hoje você acha que a diferença no seu sucesso foi a internet? Ah, eu acho que ela contribui muito, né? Contribui muito. No meu caso, eu era uma pessoa que, assim, eu sempre gostei da indicação. Você lembra, antigamente, a gente vendia roupa por reuniões e tudo mais? Era o máximo, né? E, assim, a gente acaba ficando conhecida assim... Mas você não alcança, né? Lugares longes, você não adianta, é humanamente impossível. Sim. Então a internet contribuiu super para poder trazer essas pessoas mais próximas, você ficar conhecida, mais conhecida. No meu caso, nossa, eu agradeço a Deus a internet, porque assim, eu mudei para uma cidade, eu fui uma cidade nova, eu não conhecia todo mundo. E a internet me proporcionou conhecer mais pessoas dentro da cidade, eu não nasci lá. Né? Apesar de eu fazer muita amizade, fazer amizade fácil, chegar nos lugares, mas o fato de você estar ali na internet com outras pessoas te trazem outras. Sim. Né? Então, assim, pra mim, sim. E hoje você tem o site, que você vende pelo site e pela loja. Assim, hoje, na verdade, o nosso site está um pouquinho desatualizado, a gente está trazendo uma pessoa para nos ajudar. Mas você vende pelo Instagram, então? Então, a gente vende pelo Instagram. Tá. Tem o site, mas assim, ele está um pouquinho desatualizado. O que a gente faz? A gente tenta trazer o pessoal que entrou no site. Como ele está um pouco desatualizado, pro WhatsApp. Né? O WhatsApp é uma benção. Como que você viveu sem WhatsApp? Então, não sei. Eu também não lembro. Você lembra? Eu falo isso, gente. Como que a gente não dava notícias toda hora para todo mundo? Como correio, né? Hoje em dia, a pessoa não mandou um WhatsApp, você já está preocupada. Antes a gente não se preocupava. Então, a gente orava mais, né? Eu acho. Senhor, guarda. Porque não me mandou, não me avisou que chegou ainda. Não avisou, mas o WhatsApp é tudo, né, gente? É. A gente vende. Vende. Porque assim, não tem cliente dentro da loja. Ah, hoje foi um dia de movimento fraco, você está vendendo WhatsApp. Na verdade, eu não sei hoje, eu vou falar do meu comércio em Rio Claro, que é uma cidade interior. Mas hoje, o fluxo de pessoas dentro da loja é muito menor do que eram há anos atrás. Sim. Por conta do WhatsApp. Sim. Porque a facilidade, né? Não tem. E hoje as pessoas confiam nas fotos. Antigamente a pessoa falava assim, quando começou a internet, a pessoa, não confia, é foto, qualquer um vende qualquer coisa, né? Hoje não, as pessoas já sabem que aquela foto está em tempo real, que a gente está gravando direito da loja. Às vezes a gente faz videochamada com as clientes, que é uma coisa que nos ajuda muito, para a cliente poder escolher. Gente, demais. A pessoa não precisa ir na loja, né? Ela faz a videochamada e escolhe. Lógico, eu adoro receber as clientes na loja, tomar aquele cafezinho, nada substitui. Não. Nada. Nada substitui o calor humano, as pessoas grossas. Adoro a internet, adoro quem me segue e tudo mais. Mas nada substitui estar com a pessoa ali tomando um café e batendo aquele papo. Né? Mas a gente tem que ir hoje aproveitar as ferramentas. É, porque você consegue atender quem está próximo e quem está longe. Sim, a gente aproveita muito bem as ferramentas. Mari, onde você tira inspirações para as suas peças? Amiga, na verdade é assim. Hoje as minhas peças, elas são, eu compro no pronto, que a gente chama, tá? Então, assim, são outras pessoas que desenham, né? São os meus fornecedores, que eles já têm o designer e tudo mais. E aí, essa peça tá no pronto pra eu escolher. Qual é a minha curadoria? Eu quero isso ou eu não quero isso? Isso combina com o meu público, isso não combina, entendeu? Então, assim, sou muito seleta
nessa parte. Às vezes chega, manda aquele catálogo enorme. Eu adoro chegar no fornecedor, olhar e falo, gente, não quero isso. Ai, que coisa horrível. Não. Então, assim, eu sou muito seleta na escolha. Mas, assim, eu também gosto de buscar, o que você tá falando, inspirações, digital influencers, muita gente famosa, né? A gente busca e a gente manda para os fornecedores, ó, produz isso para mim, ó, eu acho legal a gente ter algo parecido com isso. Então, a gente acaba buscando na própria internet. Sim. Né? Não tem jeito. E, assim, como eu trabalho com bastante modinha também, eu tenho que estar trabalhando com aquilo que todo mundo tá usando. Não tem jeito. Às vezes, o que muda? Aí é o diferencial da minha peça. A cravação da pedra, a minha mais bem feita. O meu banho é diferenciado. O meu acabamento da peça é diferenciado. O corte da pedra é diferenciado. E aí que a gente faz ter todo esse diferencial. A leveza de uma peça. Então, tem tudo isso que eu trabalho bastante com os fornecedores. Ó, vamos tentar fazer uma peça um pouco mais leve. Ou tentar fazer uma peça mais robusta. Para poder a gente chegar naquele modelo que está em alta, né? Mas assim, hoje eu trabalho com pronto, não sou eu que desenho, tá? Então assim, eu faço a curadoria dentro do que eles me colocam ali, ó. Mari, vai ter isso. Aí eu vejo o que você... Mas é o sucesso da loja, né? Porque quando você tem que escolher algo de um fornecedor que vai te apresentar mil opções, você tem que ter bom gosto. Sim. Você tem que conhecer o seu público, você tem que saber para que nicho você está vendendo, você tem que entender um pouco de moda para saber o que está em alto, o que não está. Então, o seu trabalho ali é fundamental, né? Agora, me fala uma coisa, qual a melhor dica que você dá para combinar acessórios? Porque nem todo mundo sabe combinar, né? Então, o que você fala é uma dica bacana para as pessoas que estão nos assistindo? Então, você diz para mim, o combinar no seguinte, no quesito, fazer um conjuntinho... Isso, mesmo, isso. Ou... Não, por exemplo, essa aqui que eu tô, ela é mais sequinha, né? Mais grudadinha. Essa aqui combinaria talvez com uma outra mais compridinha. Esse tipo de combinação, igual eu te pedi, eu queria um anelzinho aqui... Que dica que você pode dar? Tem que ser uma coisa mais delicada, com uma coisa mais... grosseira, tem que ser tudo delicado. É aí que tá o X da questão. Não tem que ser nada. Olha aí que engraçado. Porque é muito particular. O que você gosta? É a primeira coisa que eu faço a pergunta pra pessoa. Do que você gosta? Do delicado ou do robusto? Porque eu tenho que entender o gosto dela. E ela tem que entender o gosto dela. E quando a pessoa não sabe? Porque tem gente que não sabe. Aí a gente fala assim, então vamos começar, é o que eu sempre dou de dica, vamos começar pelo mais discreto. Ah, tá. Pra não agredir. Por exemplo, uma pessoa que ela tá mudando, vai pro look colorido. Vamos trazer pra roupa. Não adianta, a pessoa que usa só preto e branco. Vamos lá. Aí a gente fala pra ela, você vai usar um pink com laranja? Nunca ela vai usar. Não agora. Não agora. É aí que tá. Então, a gente pode colocar um pinkzinho com aquela saia preta, com aquela calça preta. A gente não faz assim? Sim. A gente não introduz. Começa aos poucos. É a mesma coisa para semi-joias. Então, a dica que eu dou, se você não usa nada, comece pelos delicados. Sempre opte por colocar uma pecinha delicadinha, ou com um pingentinho, ou uma peça assim, que ela fique não tão agarrada ao pescoço, porque senão você não está acostumada também. Não tão longa, coloca um colarzinho de tamanho médio, um anelzinho, começa a enxergar, começa a olhar a sua mão, como ela fica mais bonita com o anel, se você gostar de pulseira como eu adoro, ó. Começa a colocar uma pulseira, veja a diferença que faz, olha uma foto, eu sempre falo, olha uma foto, falo, gente, casamento, aquelas fotos de casamento, que a pessoa olha, se arrepende amargamente dela ter sido madrinha, com aquele braço pelado que não tinha nada, com aquele colo que não tinha nada, porque ela acreditou que só o vestido dava jeito, e não dá, não adianta. Na foto, mas Mari, uma dúvida que eu tenho, vestido que já tem pedraria, a gente não fica over? Então, amiga, vai depender. Se esse vestido for de pedraria até a gola aqui, até o topo, lógico, aí você não vai conseguir. Mas um vestido todo em paetê. Então, amiga, mas um vestido todo em paetê, numa cor só, ele acaba sendo neutro. Tá. Para. Você não usou um vestido de paetê num evento? Usei. Usou? E se, no braço eu não falei pra você, coloca um bracelete? Eu coloquei. Então, por quê? Porque você acaba ficando numa cor só. Tá. Você acaba ficando assim, é uma coisa só, é muito clean isso. Apesar dele ter o brilho
equilíbrio tá. Do paetê. É que a gente se engana e acha que o paetê vai dar todo... E não é. Tem que ter... Não, eu usei também, lembra? Que eu usei um colar, né? Então, por quê, gente? Porque realmente falta o acessório, fica muito pele. É. A não ser, por exemplo, semana passada eu atendi uma cliente na loja que ela falou, ai, eu vou ser mãe de noiva, mas o meu vestido veio com... Eles fizeram tipo uma gola, veio até aqui de pedra. Eu falei, esquece. É. Não, aí não dá. Não tem condição de você colocar nada. Mas o braço dela, em contrapartida, ia ficar tão sem nada. Aí eu falei, repara, na hora que você tirar a foto, você vai estar de frente, vai dar aquela... Faltou alguma coisa. Um bracelete ali. É um fiozinho, gente. Não tô falando pra usar um bracelete largo como o meu. Isso aqui você tem que gostar. Por isso que quando você falou de dica, ai, eu acho bonito, eu gosto disso, mas às vezes eu não tenho coragem. Não tenho coragem por quê? Porque você não colocou. Coloque, vamos ver. Se você realmente falar, não combina comigo, ok, não é pra você. Porque acessório é assim, ele tem que ser pra você. É. Né? Agora, um fiozinho, coloca uma pulseira de perolinha, de pedrinha. Vê alguma coisa assim que, às vezes, tem remeta à sua infância, uma perolinha, uma pedrinha fininha. Ah, eu tinha um coloridinho quando eu era criança e gostava muito. Começa por ela. E é engraçado, eu sou mais delicada e quase não uso, né? Mas quando eu vejo na foto, que às vezes a Aline faz umas produções, porque tem que, a cliente pede uma foto com alguma coisa, eu nem tenho o produto. Aí a Amanda, que me salva, a irmã dela, aí eu olho a foto e falo, nossa, como valoriza, né? Valoriza fica muito, bonito, gente, né? Valoriza muito e muda o look. Não adianta. Acessório é complemento, é cereja de bolo. Eu sempre falo. Você não tem como. O bolo é lindo, mas ele precisa de um toquezinho. É o acessório. É o acessório. Ninguém tá falando pra sair igual uma árvore de Natal carregada. Não é isso. Mas, se você gostar e achar que combina com você, vai, coloca porque vai ficar bonito. E a questão do prato e dourado também. Você falou de combinar. Por Sim. isso que eu pensei nessa hora que você tava falando. Hoje não existe mais regra. É. Eu sou muito liberta disso há muitos anos, né? Eu sempre misturei. Nossa! As pessoas falavam pra mim, nossa, mas você mistura? Eu misturo, gente. Eu gosto, acho bonito. Hoje, se você vê tudo, o cinto vem com a fivela misturada, os sapatos com as cores misturadas. E nos acessórios, a semijoia não é diferente. E misturar, eu acho que te dá uma liberdade muito grande. Até mesmo aumenta seu acervo. Porque se você for assim, aí eu tenho que usar isso com isso. Não, não existe. É porque acabou, né, Mária? Antigamente, a gente o sapato combinava com o cinto e com a bolsa. Eu ia na reunião da mocidade. Eu também. Então, meu sapato era bege, minha bolsa era bege, meu cinto era bege. Amiga, a gente ia e eu usava tudo com... numa cor da árvore. É, né? Se você tivesse de verde... Não, e a gente achava cafona não combinar. É. Imagina. Sabe que era Claudina? Ô, menina! Eu também tinha Claudina. Aham, não cabia nada. A gente adorava. E aí, não tinha bolsa branca e a roupa tava com sapato preto. Não, imagina que eu vou passar essa vergonha. Gente, era uma coisa, né? Era assim. Agora não. Aí eu comecei pros metalizados. Eu já usei um pouco mais, sabe? Aí na adolescência, eu ia na Renan da Mocidade de bolsa prata ou bolsa dourada. Porque, tipo, eu achava que combinava com vários tons os meus sapatos. Gente, claro que é. A gente fala, meu Deus, como é? Antigamente era uma coisa muito de festa, né? Nossa. Uma coisa mais muito formal. Hoje em dia, nossa, imagina. Eu uso, eu tô com bolsa dourada. Eu também tenho, gosto e uso mesmo. E eu uso no dia a dia, eu adoro metalizado no dia a dia, gente. Eu também uso. Gosto mesmo. Mari, quais dicas de ouro, assim, você pode dar pra manter mais a saúde da semijoia? Vamos lá. Limpeza é a primeira coisa. Ah, cadê a flanelinha? Pega aí, amiga, por favor, pra eu mostrar. Limpeza. Vou limpar agora a minha aqui, ao vivo e a cores, pra já sair. Limpeza é muito bacana. Você fazer. Outra coisa, né? Não, antes da limpeza, vamos lá. Usar de forma correta. Colocar a peça de semijoia e esquecer que aquilo é semijoia e ficar para sempre eternamente amém, não vai dar, sua peça vai ficar horrível. Obrigada, Lu. Ó, amiga, você quer mostrar? Nossa, a minha câmera é aquela, né? Com licença. Que a minha flanela é muito linda, tá personalizada. Essa aqui é uma flanelinha mágica. Ela é feita já especialmente para limpar semijoias, tá? Pode passar até no ouro na sua aliança, não tem problema. Ela já vem com um produtinho. Não é lavável, tá? Mas é um produto que, por exemplo, na minha loja a gente vende o produto para auxiliar, tá? Você passa na peça e ela tira toda a sujeira. Ó, você falou que você ia fazer ao vivo e a cores aí, ó. Então, passa no branquinho, mais fácil pro pessoal ver. Ao vivo e a cores, né? A gente faz, gosta assim, né? Ela tira toda a sujeira e impureza que tiver na peça.
Não, aí, ó. Suja. Suja aonde suja? Imagina, minha peça não tava suja. Nossa, é uma coisa que a gente nem imagina. Olha o brilho que fica. Isso é poluição. Isso daí é produto que às vezes você coloca a mão. Gente! Você tá mexendo. Você trouxe várias dessas? Ela dura, amiga, ela dura. Mas às vezes o suor. A gente coloca a mão em tudo, gente. Tem pureza. Então não tem jeito. Então a peça suja. O ouro fica fosco. Você percebe, ah, minha aliança tá feia porque ela tá fosca. Então a semi-joia não é diferente. Então ela fica suja. O que que a gente fala? Fazer a limpeza das peças depois de usar. Ah, Mari, mas eu não tenho uma flanela. Todo dia? Amiga, o correto seria. Mas eu não faço também. Não dou conta. Você não vai dar conta. Então a gente tira lá. Peraí, tá tocando o telefone. Peraí, que eu tô limpando a minha. É tipo isso. Mas um dia ou outro. Olha isso! Nossa, um dia Deus. Ou outro você pega e vai fazer a limpeza. Só que não pode esperar ela ficar tão suja, porque realmente ela vai ficar opaca, vai ficar feia, né? Lógico, tem peças, quando a peça perde o banho, não tem jeito. Depois a gente vai ter que mandar banhar uma peça. Mas, enquanto ela tá com o banho em dia, você limpando, é o que gente, você vai manter. Mas sai verde! Amiga, mas é você. Acho que mostra pro pessoal ver, será que dá? Amiga, não sou eu. Amiga, não é você, você não é suja, não te falei isso. Gente, vamos cortar esse podcast, eu acho que eu vou embora. Não, gente, mas isso é impureza, não tem jeito. E no colar? Que fica bem perto do pescoço, nossa. A gente tem o suor. Por isso que a peça fica preta. Então, é o preto, que todo mundo fala, minha peça tá preta. Não é que sua peça tá preta, sua peça tá suja. Às vezes chega a Simone, que é uma amiga minha, ela fala assim pra mim, você tem um olho biônico, eu chego com a peça e já falo, nossa, que peça suja. Eu falo mesmo, eu falo, me dá essa peça pra limpar. E aí, fora a flanela, a gente tem líquido de limpeza, que é próprio pra limpar. Você coloca uma solução, que você vai colocar a tua peça e vai limpar, é muito fácil. Também. Não é passar de dente, não, né? Não é pasta de dente, tá, gente? Pelo amor de Deus, tá? É sério, pasta de dente, Quem nunca? Ela vai limpar, mas ela vai corroer, ele é abrasivo. Claro. Não, é feito pra semi-joia, né? Nem meu tem esposo outra fez coisa. Semana passada no cordão de prata dele. Pasta de dente? Gente, ferve. Se for o caso, o prato você ainda pode ferver com bicarbonato, que dos males o menor. Mas, tudo bem, o bicarbonato parece, vamos ser no prata mesmo. Mas banhado, não. E a pasta de dente não é pra passar. Claro que não. Dente, é porque, né? Eu falo porque todo mundo já viu tem essa. Tem gente que faz aquele outro de banheiro, Pinho Sol. Ah, gente. Nossa, demais, eu tenho um cliente que chega e faz mistura com Pinho Sol. Gente, na boa. Você vai acabar com a tua peça, ele é abrasivo. Então, limpeza de peça é muito importante, mas com o produto certo. Ou a flanela. Mágica, solução de limpeza. No máximo, olha, Mari, eu tô numa viagem, minhas peças estão muito encardidas. Por exemplo, você viajou, você foi pra lá, suou demais, aquele calorzão. Chegou no hotel, pega suas pecinhas, coloca shampoo Johnson, sabonete Johnson, dá aquela misturadinha, você vai ver o caldo preto que vai sair. E aí você seca bonitinho. É pra fazer todo dia? Não é. Mas ele é um sabonetinho neutro. Sim. Uma emergência. Então, menos, eu faço, às vezes eu pego a peça, tô na correria, ai, minha peça tá embaçada. Faço na hora, minha peça volta o brilho. Então, pra manter brilho de peça de semijoia, é limpeza. Não tem jeito. Agora, perdeu o banho, uma vez que perdeu o banho, aí tem que rebanhar mesmo a peça. Amei a minha flanela. Amei a minha flanela. Viu, amiga? Eu tô cuidando de você, hein? Você cuida das suas peças. Mari, qual... Ah, você vai falar? Eu ia fazer pergunta. Desculpa. Mas pode perguntar, amiga. Pode perguntar. Como é que eu vejo aqui agora? Qual acessório que você mais vende? Ixi, amiga, de tudo um pouco. Vai depender do que as blogueiras estão usando na semana. Acessório versus imagem pessoal. O que você fala sobre isso? Amiga, eu falo que tem tudo a ver. E que se você quer passar... a imagem que você quer passar... Você tem que combinar igual você faz combinar com a roupa, o acessório é a mesma coisa. Vamos dar o exemplo aí de uma imagem de uma pessoa mais... Ah, uma mulher de negócios, de trabalho. Não dá pra ela ficar usando acessório de miçanga, exato. De colorido, com aquelas coloridinhas, com aquelas bolinhas. Não dá, não combina, não condiz. O prato, ele traz modernismo, futurismo, não sei. Não, eu acho assim... Tanto o banho do prata quanto o banho do dourado, no caso do ouro, eu acho que é mais questão de você se identificar. Eu acho que é assim, por exemplo, se a Thaís gostar do prata, a Renata do dourado, identificação, gente. Não dá pra colocar ao contrário. Tem gente que... Ai, eu mexo muito com a mão, né, gente? Mas tudo bem. Mas tem gente que quer colocar pra pessoa. Eu não. Mas eu acho assim, a Thaís quer passar uma imagem de mulher de negócio de trabalho. Poxa, coloca uns metalizados bonitos, um colar que realmente tem uma presença...
que vai combinar com um blazer. Aí não, ela me chega com um colar de miçanga, ou aquele búzios, ou aquele... Eu não tenho, gente, desculpa, mas não tem jeito, entendeu? Então eu acho que tem a ver, sim. Porém, você tem que saber o que a pessoa quer passar, né? Porque não adianta eu querer que ela passe essa imagem e ela não querer passar também, é a mesma coisa do look. É igual usar essas pulseirinhas que elas amarram a testa, sabe? Essas pulseirinhas. Aquilo de tecido é horrível, pelo amor de Jesus Cristo. Aquilo é horrível. Gente, eu não usem. Fica com o negócio molhado. Eu tenho minha opinião. Não usem, gente. Não usem mesmo. Não valoriza ninguém. Feio, não valoriza ninguém. Você vai ficar feia, vai ficar brega. Vão te chamar de cafona. Vai. Não é? Vai. É. Não usa. Mari, você acha que é difícil empreender no Brasil? Muito. Só a gente louca que faz isso. Qual a sua maior dificuldade, assim? Tirando todos os boletos para pagar, o aluguel, tudo, né? Tirando todas essas dificuldades. Gente, é muito difícil, porque você concorre com milhões de pessoas. Começo de conversa, você nunca é o único no mercado. Você tem que se reinventar todo dia de manhã, e à noite você chega esgotada, e você tem que se reinventar no outro dia. Pro dia seguinte. Tudo com a velocidade... A internet é maravilhosa, mas tudo passa numa velocidade gigante, né? Então, você, de uma semana para outra, você já está ultrapassada. Então, você tem que estar ali de novo. Tudo isso gera custos, certo? Porque não adianta falar que não gera o que gera. E já, tudo tem muito imposto, tudo tem... Então, assim, o empreender, eu falo que é realmente para quem não tem medo e quem tem muita fé. Porque se você não orar muito de manhã, você fala, Senhor, é hoje. Hoje eu não vou. Senhor, não vou. Tem dia que eu falo assim, Senhor, cuida de mim. Tu falou na Bíblia que ia cuidar, que tava tudo certo, tava cuidando. Senhor, hoje eu não vou. Eu vou ficar aqui, que eu não vou. Aí daqui a pouco eu falo, Senhor, eu vou. Porque tu falou também que tem que se esforçar e ter bom ânimo. Porque é isso, gente. Num dia, é no mesmo dia, interna, você né? faz assim, ó. Não tem jeito e não tem fórmula mágica. Não. Você pensa em desistir? Já pensou em desistir? Amiga, todo dia. Ah! Nossa! Fala assim, hoje eu vou ganhar o mundo. Hoje vai arrasar. Hoje Deus vai fazer na minha vida o que ele não fez em 20 anos. Aí, às 9 da manhã, às 10 e meia, fala, Senhor, tu me abandonou. Aí, o meio-dia, você dá uma melhoradinha. Às 3 da tarde, você fala, hoje era o último dia mesmo. Eu não vou. Hoje era meu último. Assim, aí, você recebe uma mensagem no Instagram de alguém e fala, ai, não acho melhor eu continuar. Às 5 horas, vem essa mensagem. Fechando o dia, mas tá bom. Deus proveu tudo, como eu sempre falo, Deus vai prover, eu acordei, né? Deus proveu o dia. Então tá bom, amanhã a gente continua. É. E assim, gente, não tem jeito. É difícil. Eu não quero mudar de ramo, de profissão. Eu quero continuar empreendendo. Sou brasileira, eu não desisto nunca, né? E a gente tem que cada dia orar mais pra Deus abençoar, porque é o jeito, não tem o que fazer. Se falar pra você que é fácil, ou falar pra alguém que tá me assistindo que é fácil, tô mentindo. A gente tem que contar real, né? Amiga, qual é o papel das blogueiras na sua trajetória? Amiga, vocês são maravilhosas. Não, gente, são fundamentais, porque hoje, quem dita a moda são vocês, não é? Não tem jeito, vim falar que, ai, não são. Esses dias eu escutei uma pessoa falar pra mim, ai, onde já se viu falar que quem dita a moda são as blogueiras? Eu falo, criatura, e não são? São elas que estão com o público todo dia, são elas que estão dando a cara a tapa, são elas que estão lá mostrando o que está vestindo, são elas que estão lá com todo mundo dentro do quarto, ó, tô no meu espelho aqui, tô vestindo isso. São vocês, então a conexão que vocês têm com o público é muito grande. E se a gente não se conectar com vocês, a gente é o quê? Não tem jeito. Então, hoje eu falo, ter digital influencer a nosso favor é tudo, então a gente precisa... E são vocês que hoje, eu falo vocês porque eu tô... Sim, sim. Categoria das nossas amigas lindas, maravilhosas. Que estão ditando a regra e realmente estão ditando a moda e estão dizendo que vocês vieram para poder fazer negócio. E é isso mesmo, gente. É que antes a gente tinha a mídia muito fechada, né? A mídia era só para os grandes, só os tops. E a gente tinha que consumir aquilo goela abaixo. É. Gostando ou não. Era aquilo. Então, era o look da novela, a semijoia da novela, a Carminha, qualquer mulher lá, essas Helena da vida, era elas que ditavam a regra, né? E hoje, o mini e o nano influenciador, né, que consegue ali no seu nicho, às vezes pequeno, não precisa ter milhões. Eu acho que, às vezes, os menores alcançam muito mais do que os maiores.
né? Eu me lembro de um dia que eu fui pra Disney, e aí eu peguei uma amiga que é guia na Disney. Uhum. E um dia antes tinha ido o... Qual o nome, Aline? Lembra? Não, é um famoso, que eu esqueci o nome dele. Mas Wesley Safadão. Ele tinha ido com ela fazer a mesma coisa que eu fiz no dia seguinte com a minha família. Aí depois ela me falou, Renata, eu fechei não sei quantas famílias através do seu relato, que você fez comigo, e com ele eu fechei uma. Porque começa a ficar muito distante do público. Então, quando você é pequeno, né, assim, me considero uma influenciadora menor, você consegue, igual aquela... Lembra aquela menina que vendeu 30 camisetas, né? Por quê? Porque ela é tão grandiosa, né? Que ela dita uma regra, tá? Se a Naves dita regras, óbvio. Mas talvez a venda dela não seja aquela venda... Não converta tanto. Exatamente. É isso mesmo. Porque, na verdade, elas começam a ser muito distantes. E também, as pessoas, assim, elas acabam tendo um estilo de vida muito diferente do público. É. O que acontece? Aí você acha lindo. Você acha caro. Nem vai. O que ela tá falando, deve ser muito caro. Deve ser muito caro. Agora, quando é uma pessoa mais próxima, você fala, poxa, nem se ela pode, eu também posso. É isso mesmo. Talvez ela tenha parcelado, eu vou parcelar também. É isso mesmo. É assim que pensa. É. Então, as menores, pra mim, eu posso dizer que convertem muito mais. E são assim, fundamentais. Eu posso dizer, na minha cidade, tem algumas influenciadoras grandes dentro da cidade. Boas, são pessoas maravilhosas e são boas de negócios. E posso dizer que tudo que eu fiz com... Aliás, com todas que eu fiz até hoje, deram muitos negócios e me trouxe... eu acabei ficando sendo mais conhecida, né? Eu acabei ficando um pouco mais conhecida, até mesmo dentro da cidade, por conta delas. E influenciadora, eu posso dizer, todo mês a gente sempre tá procurando fazer na loja, buscando uma diferente da outra, um nicho diferente da outra, para tentar atingir todos os públicos. É isso aí. Né? Mari, eu já vou para minha última pergunta. Gente, eu falo demais. Né? Imagina! Não. Você pretende ter mais unidades de loja física? Amiga, amém, senhor! Recebo! Eu recebo, amiga. Tenho muita vontade, é uma ideia de próximo passo, sim. A gente ora para que Deus cumpra aí os desejos do nosso coração, para que eles sejam bons e Deus possa cumprir, né? Tenho vontade, sim, amiga. E uma pergunta que não podia faltar, né? Polêmica sempre. Você recebe muita crítica, amiga, por você... por você ser da congregação? A gente falou um pouquinho disso fora aqui nos bastidores. Por você ser... Porque, assim, eu, quando mostro moda, às vezes recebo algumas críticas por estar incitando a vaidade, as pessoas acham que é um culto ao consumo, e não é, né? Eu tô simplesmente mostrando onde tem roupa bonita para você se vestir, e você tá mostrando onde tem semijoia linda para as pessoas ficarem ainda mais bonitas, né? Mas por ser da congregação, você recebe críticas? Amiga, hoje, eu posso dizer assim que as pessoas, pelo menos na minha cara, não me criticam mais. Só se for por trás, né, amiga? Porque assim, antes falavam bastante na minha cara, mas eu dava umas respostas meio certeiras, assim, acho que as pessoas ficaram um pouquinho mais espertas comigo. Não, gente, porque assim, é umas coisas que não tem nada a ver, né? Então assim, mas eu sei que as pessoas me criticam, assim, falam, às vezes deixa o burburinho ali pra você ouvir, sabe, um final de conversa, mas eu não ligo, né? Então eu acho que a grande vantagem é essa, eu realmente não ligo. Nunca me afetou e nunca me atingiu. Porque sim, as pessoas acham que eu tô incitando a vaidade. Ah, ela está incitando. Ah, ela quer ir ao erro e levar as pessoas com ela. Eu já escutei várias vezes. Ah, ela está indo para o erro e as pessoas estão indo com ela. Uhum. Agora, na hora de eu fazer uma visita, pode chamar todo mundo, que ninguém vai do mesmo jeito, né? Então, assim, é muito complicado. Mas sim, não tem jeito. A crítica sempre vem. E principalmente por aquelas pessoas que gostariam de estar usando ou fazendo aquilo. E não fazem. E não fazem, né? E muitas das vezes, não é porque elas não querem, ou muitas das vezes não é porque elas não podem comprar o produto. É porque realmente tem uma pessoa dentro de casa muito machista. A maioria, no caso, são as mulheres com os maridos, que são muito machistas, não deixam, prezam muito. No nosso caso, vou dizer, da congregação, como você citou, por exemplo, tem várias esposas que eu sei que os maridos têm desejo de ter ministério, e fala, você não pode usar isso, porque senão eu não vou ter ministério. Oi, Brasil, tá bom. Aí eu fico quieta. Assunto para um próximo podcast. Quem quiser, comenta aqui, que a gente traz. Né, amiga? Não, mas é isso.
polêmico. É um assunto polêmico. E assim, a vaidade, eu acredito que ela está em outro cenário, né? Mas... Agora, você acabou suas perguntas, eu vou perguntar uma última pergunta. Claro. Amiga, você estará no próximo Fashion Date? Claro! Confirmadíssima. Aline, já me confirmou? Ah, obrigada. Confirmadíssima, amiga. Nós não vamos deixar a mulherada. Não, só vamos de looks arrasar. O ano passado, ela produziu todas as modelos, em todos os looks. Ela conseguiu colocar exatamente um DNA ali muito especial, né, amiga? Foi lindo. E esse ano, com certeza, nossa parceira vai estar de novo no Fashion Day. Ai, amei! Vamos de ping-pong. Então, vamos lá. A gente vai falar uma palavra e você responde com uma única palavra também. Meu Deus, uma única palavra, né? Pra mim é um pouquinho difícil. Eu prometo. Vamos lá. Semi-joias. Maravilhosa. Família. Amor. Deus. Ah, tem duas, mas é tudo. Não tem jeito de ter uma só. Internet. Sensacional. Loja. Sonho. Mari por Mari. Ai, gente, olha aí. Fala da gente, é tão difícil, né? Eu quero falar, eu já soltei. Espontâneo. Muito bem. E é mesmo, né? Foi muito bom, né? Uma delícia. Nossa. Ficaria horas. Vocês estão vendo? Não, mas é normal. Mas ninguém consegue, amiga. Fica tranquila. Nem a gente. É engraçado, amiga. Porque, por exemplo, quando falou família, me veio tanta coisa, amiga. Vem tanta coisa. É porque eles são muitas coisas, né? Não é? Resumir uma única palavrinha, né? E temos um presente pra você. Andréia Raia mandou Dunk pra você. Dunk é tudo. Obrigada. Não é? Você já conhece, já comeu, sabe o quanto é maravilhoso. É só um mimo para agradecer. Você não é daquelas que eu vim pela comida, mas... Amiga, eu não vim pela comida, mas você tem comida, a gente gosta. Porque a gente adora comer, né? Não, gente, coisa boa a gente ter saúde pra comer, né? Oh. Beleza, olha. Ai, Deus abençoe por aceitar o convite. Gente, ela veio... De Rio Claro, olha isso. Isso que é uma amiga. Ah, não, eu falei, não podia deixar de vir, imagina. Foi uma delícia estar com vocês. Deus abençoe pelo convite. Amém. Que o podcast de vocês cada dia faça mais e mais e mais sucesso. Amém. Vocês arrasem. Aliás, vocês arrasam muito. Né? Ah, imagina. Vocês arrasem muito. Mais. Uma bênção ter você aqui, viu? Deus abençoe. Obrigada. E vocês, muito obrigada por ficarem com a gente até agora, né? Vocês são demais, a nossa audiência é sempre muito bem-vinda. E isso aqui só acontece por conta do carinho de vocês. Um beijo, até quarta que vem, gente!